Bom, galera, nós estamos aqui chegando para mais um pedal nas alturas. Tá aí o prédio de novo, o UBT. Estamos chegando aqui, vamos subir lá em cima no L ponto, preparar todo o material para esperar a galera para poder fotografar e entregar essas fotos pro pessoal lá em cima ainda. Vai ser mais um evento legal, um evento bem bacana, dinâmico. O pessoal curte muito. E pelo que eu vi aqui da distância que nós estamos, já está tudo montado, tudo pronto para mais um pedal nas alturas. Vamos entrar agora no estacionamento do Uberlândia, do Center Shopping, e vamos montar o equipamento lá em cima. E estamos chegando no estacionamento. Ali é a nossa entrada. Vou estacionar o carro. Já era dentro do elevador já. Vamos subir para o 28º andar. Começou a subida. É bem rápido esse elevador. Aí no 28º vamos enfrentar uma escadinha bem legal. Viram tanto que é rápido? 5, 6, 7. Chegamos, 28º andar. Wood Fitness Shape nas alturas. Vamos, bem escuro. Acendeu a luz. Começamos as escadas para chegar lá em cima ainda. Pessoal, tô com mochila nas costas, impressora na mão, um peso do caramba e subindo. Mais uma plaquinha. Mais escada. Estamos chegando. Pessoal, chegamos, a rampa final, colocando os bofs fora, mas a cidade tá aí, ó. Mais uma vez, tudo organizado. Parceiro Wellington. Fala, Maurão! Não morri dessa vez, subi com a impressora. Escutem como ele está falando. Quase não estou cansado. Gente, mas eu tô carregando 15 quilos nas costas e mais 22 no braço. 37 quilos. Além do peso, né? Olha aí, nossa cidade. Mais uma vez pra vocês aí. Bom, tá aí, galera. Todo esquema montadinho. Os bikes tudo no lugar. Pessoal terminando de ajustar o som. A gente vai ficar ali naquele cantinho, ó. Isso. O equipamento já tá montado. Montadinho no chão. Pra gente não ter problema com o vento. Por enquanto aqui não tá ventando. O dia tá bonito. Limpo, claro. Calma aí. Bem bacana. Daqui a pouco a galera tá chegando. E som. Daqui a pouco a gente começa a fotografar. E som, aviãozinho passando aqui em cima. E som, alô, som, e som.
Ei, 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 alô, alô, som. Tá aí, pessoal ainda testando o som, vamos mudando. Dois, alegria tudo. Obrigado, eu fico aí. Deu pra aquecer? Por favor, então, recebam com muito carinho, barulho e aplausos. Mande! Pedala um pouco mais fácil. Pode vir, segura um pouco. Aí. Toda brincadeira. Não devia ter hora pra cá. Se solta. Hoje é sábado. Mais um dia de alegria. Todo dia. Ela sai sem pressa pra voar. Dia pra estar feliz. Então vamos lá, galera. Mal de bebê. Mal de bebê. Cheios de desejo, vontade de dançar até o amanhecer. Vamos lá, mais uma, se solta. Aperta mais um pouco. Vamos lá, galera. Obrigado, dois. Todo mundo, vem, vem, crescendo, subida.